talk because, like I said again, I make my words his words because yes. I agree with what he says right now. Costa, adoro Costa. Eu estava sempre no iGeek, esquece. Tipo, aquela praia é fixe. Para fazer audições, achas melhor? Que é tipo representação? Ou dança? Ou tipo, audições de quê? Honestly. Ok. Eu não sei como é que é em Nova York, mas aqui em Califórnia, pelo que eu já me apercebi, é tipo 100 cães. Não. Não é 100 cães, milhares de cães a um osso, tipo, não é fácil, mas não é impossível, portanto, eu acho que tipo, estas merdas, opa, se tu queres muito uma cena, vai atrás dela. Eu sempre quis morar em Los Angeles, tipo, eu sempre quis morar em Hollywood, sempre, desde que sou pequenina, vocês viram ver o meu quarto e eu só tinha tipo cenas a dizer a Hollywood e não sei o quê, e nunca na vida, tipo, se vocês olhassem para a Joana de tipo 10 anos e dissessem, tu vais morar em Hollywood, e tipo, nunca na vida ia pensar, ah, yeah, vou mesmo morar em Hollywood, bro, I'm here, tipo, I really think that if you really believe in something, work for it. E olha, não é fácil ir para aqui, hein? Tipo, não pensem que eu agora estou bem. Não, I have my own house, I have my friends, I have, like, everything looks great right now. Mas o que levou para chegar aqui, tipo, não é tipo aquela pintura que toda a gente pensa, tipo, you know, tipo, és descoberto por uma pessoa, tipo, no centro comercial e é tudo bem fácil. Tipo, não é, tipo, não é fácil. A vida não é fácil. Mesmo. Can we know your father? Your father? My father? My father is my father. What do you want to know about him, huh? Estás a ver? Já te perdi. Onde é que estás? Fuck. Eu perdi. Eu ia dizer. She's gonna enamor with me. My God. She's not beard. My beard is just Africa. The difference, 8-hour difference. I'm asleep. Lá, eu te amo. Eu não sou de um bairro. Quando eu digo bairrista, é do estilo, eu amo o meu país, estão a ver? Eu adoro Portugal. Tenho bem a pena que tipo, não haja dinheiro e oportunidades de crescimento de carreira em Portugal, porque senão, se calhar não tinha saído.